Vamos! Por aqui, John. Vem, vem! O que está fazendo? As menores câmeras do mundo. Eu espalhei elas por todos os corredores principais. Esperto. Obrigado. Dedões e Fugles estão vindo pelo corredor sul. Alguma ideia? Tenho. Agente Donagon? Onde estão a mamãe e o papai? Valeu. Eu gravei. O que disse? Vou tocar invertido. No calabouço, rápido. Veja se sabe onde estão os cérebros. Dedões por todo lado. Vamos ver se gostam de bolhas. Voltaremos para salvá-los, amigos. Ué, Lave! Todos os robôs, por favor, dirijam-se às áreas 4, 5 e 6 para embarque imediato. Aqui é o duto de ventilação. Aqui. É, mas o calabouço é do outro lado do castelo. Como vamos chegar lá? Acho que estão mais espertos do que da última vez que os vimos. Intrusos! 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 Consegue pular? Eu acho que sim. Vem logo! Vem logo! Espero que isso dê no calabouço.